Fala pessoal, tudo certo? Estamos de volta para mais uma semana e que semana boa, né? Atualizando as informações aqui direto do nosso canal no YouTube do Compras Paraguai. Tudo bem por aí? Você viu o cenário? Estamos ainda aqui de casa para trazer mais informações e agradecer você que segue a gente. Se ainda não segue, já se inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? Eu sou o Lucas Matias, bora para mais um vídeo com o tema: Quais lojas do Paraguai já abriram? Vem comigo, roda a vinheta! Rodou a vinheta, galera, bora para as informações. Esta semana, segunda e terça, dias 25 e 26 de maio, marcou a reabertura de pelo menos 15 das principais lojas do microcentro de Cidade Leste, tá? Nesta semana, como eu disse, as principais lojas ali do microcentro reabriram exclusivamente para o público do Paraguai, seguindo os cuidados com relação à disseminação, né, para evitar a propagação ainda maior do coronavírus, esse maldito Covid-19. Público-alvo neste momento são apenas os paraguaios, já que a Ponte da Amizade e as fronteiras do Paraguai, elas permanecem fechadas, tá? Já vou passar a relação para vocês aqui com a logo das lojas que já reabriram com atendimento. Mas é importante que a gente fale para você que a reabertura das principais lojas está condicionada àqueles vários critérios, né, de cuidado, de isolamento, de distanciamento, de higienização das mãos, do uso de máscara, que no Paraguai chama tapa-boca. Até algumas lojas estão proibindo que crianças entrem nas dependências ou idosos, né, com uma idade mais avançada, porque são chamado público risco, né, o público-alvo principal aí de disseminação desse coronavírus. Então, nesse primeiro momento, essas lojas reabriram, tá, com todos os cuidados, inclusive os funcionários utilizando máscara e bastante higienização de álcool em gel. Beleza? Essa é a notícia boa. Peguei aqui a minha colinha, hein, para poder não esquecer nenhuma loja das que a gente fez a relação, tá bom? Fase 2 da quarentena, reabertas a partir desta semana. Tá aparecendo a logo aqui no vídeo, hein? Nissei, Flash Importados, Cell Shop, Pioneer International Shop, Atacado Games, Madrid Center, Casa Americana, Unishop Outlet, as lojas do Shopping The Leste, logo na entrada ali, né, junto à aduana, Visão VIP Informática, Mundial Eletrônicos Eco Power, também a Top Deck Informática, a Elegância Company, Mega Shopping e Mega Eletrônicos. Galera, essas são algumas lojas das principais que a gente constantemente mostra para você aqui no nosso canal e também nas redes sociais, que reabriram com todos os cuidados nesta semana na fase 2 da quarentena inteligente. E para você que esperou que a gente falasse da reabertura da ponte, galera, ainda não, tá? Eu vou repetir o que eu venho falando nos últimos vídeos aqui no nosso canal. Até o momento, o governo do Paraguai, o Ministério da Saúde, não está tratando de forma oficial da reabertura da Ponte Internacional da Amizade e, consequentemente, das fronteiras, né, do Brasil com o Paraguai. Isso impede a gente, nós que amamos ir no Paraguai, de atravessar a fronteira e fazer compras. Essa reabertura, nesse primeiro momento, como eu disse, é apenas para o público do Paraguai, beleza? Importante destacar que os paraguaios, além do valor que a gente, por exemplo, mostra no nosso site, no Compras Paraguai, está na descrição desse vídeo, o link do nosso site, os paraguaios têm que pagar um imposto a mais, que é o IVA ou o IVA, um imposto sobre valor agregado. Esse imposto nós brasileiros não precisamos pagar. Então, nesse primeiro momento, as lojas têm se adaptado também, né, para atender ao público do Paraguai. Outra informação para quem ama o Shopping China. A gente conversou nesta semana com o pessoal, com a galera do Shopping China Importados de Cidade Leste e obteve a informação de que ainda o Shopping China não reabriu, tá? Localizado no terceiro andar do Shopping Paris. Ainda não reabriu e a galera do Shopping China segue trabalhando para fazer vendas online para todo o território do Paraguai. Então, galera, sem enrolação, esse foi mais um vídeo aqui do nosso canal do Compras Paraguai, beleza? Eu sou o Lucas Matias, aqui ainda da minha casa, tá? Toda semana a gente em contato com você para trazer as atualizações. Outra dica importante massa, tá aparecendo na tela, é seguir as redes sociais do Compras Paraguai. São 109 mil seguidores no Instagram e 167 mil seguidores no Facebook. Todo dia, além dos nossos canais de notícias, temos o blog com várias dicas legais para comprar na Trifronteira, beleza? Siga a gente nas redes sociais, está aparecendo aqui na tela. Um grande abraço, obrigado. Dá o seu like, hein? O like é importante para a gente. Um grande abraço, até semana que vem com mais um vídeo.